Trolando minha amiga, eu coloquei oi, preciso falar com você. Tá ocupada? É com letra de música. Acho que é Eu Sei de Cor, da Marília Mendonça. Ela, oi, tá bom. Não, pode falar. Já tá ficando chato, né? A encheção de saco, pois ela. Oi, não entendi. Agora eu vou colocar outra. Agora eu vou colocar. Prepara. Que eu já tô me preparando. Eita, você tá indo. Ai, meu Deus. Oi, tem muitos não? Calma aí, oi, que merda. Sem chorar tudo aí. Oi, não entendi. Prepara que eu já tô. Como assim? Agora vamos ver a outra parte. Agora e todo esse caminho, eu sei de cor. Ai, gente, ela tá desconfiando. Se eu não me engano agora. Não me engano agora. Deixa só o segundo passo. Deixa eu mandar o áudio. Segundo passo é não me atender. O terceiro é se arrepender. Se o que dói me doesse é em você. Deixa. Agora eu vou colocar deixa. Ai, meu Deus. Essa é a minha música preferida, Ruth. Muito que você acha que eu vou cair nessa? Você acha mesmo? Não cai. Gente, ela não caiu nessa. Vou perguntar se no início ela tava acreditando. Vai tentando abrir a porta desse mundo. Quando eu estiver jogada a casa fora. Gente, ela tava acreditando no início. Fala aí pro pessoal do YouTube.
Fala, oi. Gente. Então, galera, foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like. Vai lá no meu canal também. Se inscreve nele lá também. E vai ter tem muitos vídeos legais lá. E é isso. E tchau. Gente, tudo bem com vocês? Beijo pra vocês todos. Oi, galera. Então, galera, foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like. Então, galera, foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like. Vai lá no meu canal também. Se inscreve nele lá também. E vai ter tem muitos vídeos legais lá. E é isso. E tchau. Tchau.